O Ministério Nome Santo, ele significa para mim hoje um presente de Deus na minha vida. E eu sou muito grato a Deus por estar fazendo parte desse ministério assim, que é bem abençoado. Levanta para agir. Quem é o homem que pode impedir? Quando Deus se levanta para agir, quem é o homem que pode impedir? Só Ele tem a chave que controla todas as coisas. Ele é um Deus de poder e vitória. A tua mão e teu braço forte, santo, me sustentam. Rumo a Jerusalém celeste eu vou. A tua mão e teu braço forte, santo, me sustentam. Rumo a Jerusalém celeste eu vou. Tua santidade é incomparável, meu Senhor. Imensurável é o teu amor. Poderoso é o nosso Deus. Soberano é o nosso Deus. Sempre justo é o nosso Deus. Será sempre santo, eternamente santo. A tua mão e teu braço forte, santo, me sustentam. Rumo a Jerusalém celeste eu vou. A tua mão e teu braço forte, santo, me sustentam. Rumo a Jerusalém celeste eu vou. Tua santidade é incomparável, meu Senhor. Imensurável é o teu amor. Poderoso é o nosso Deus. Soberano é o nosso Deus. Sempre justo é o nosso Deus. Será sempre santo, eternamente santo. Queremos mais da tua presença, Deus. A tua igreja anseia. Queremos mais de ti. Eu acredito muito que a música ela é uma ferramenta onde que às vezes o pregador vai falar, ou então às vezes um ambiente que tá um pouco, o pessoal tá meio assim, disperso, até mesmo um pouco mais seguro,
de chegar onde a palavra não conseguiu chegar. Eu procuro sempre, quando eu estou tocando, fazer a minha oração ali. Assim, eu vejo que eu sempre estou orando, mas eu estou orando ali com a minha guitarra, eu e Deus. Hoje estou aqui e quero mais de ti. Eu quero mais da tua presença. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite de amor. Vem e encha esta ânfora que sou. Hoje estou aqui e quero mais de ti. Eu quero mais da tua presença. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite de amor. Vem e encha esta ânfora que sou, com um azeite novo, um azeite curador. Enche-me, Senhor, com tua graça e o teu poder. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite. Enche-me, Senhor, com tua graça e o teu poder. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite. Hoje estou aqui e quero mais de ti. Eu quero mais da tua presença. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite de amor. Vem e encha esta ânfora que sou, com um azeite novo, um azeite curador. Enche-me, Senhor, com tua graça e o teu poder. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite. Enche-me, Senhor, com tua graça e o teu poder. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite. Enche-me, Senhor, com tua graça e o teu poder. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite. Enche-me, Senhor, com tua graça e o teu poder. Transborda em mim, Senhor, o teu azeite. Peça, vem, enche-me, transborda-me, vem, enche-me, inunda-me, vem, enche-me, ó Deus, transborda-me, e vem, enche-me, inunda-me. Quando Deus escolhe, não tem como a gente fugir de uma escolha de Deus. Então, eu me lembro que eu já comecei muito pequena, mas quando eu quis assumir mesmo aquilo que Deus desejou, sonhou para mim primeiro,
já foi ali pelos meus 19 anos. Batendo o meu coração, fazendo a minha vida a mais bela canção. Eu te encontrei, eu te encontrei, eu te encontrei, eu te encontrei, eu te encontrei. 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 Jesus. Entre o amanhã e o ontem, o melhor eu agora preciso viver com a última hora, pois o ontem passou, agora é restauração. Não se importam que gritem, que falem teu nome, te excluam, te digam que és um fã, pois Deus olhará dentro do seu coração. Se entregue pra Deus, esta é a sua hora, não perca mais tempo, abra a boca agora, o melhor chegará pela tua decisão. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus.
não se importem, que gritem, que falem teu nome. Escute, digam que és um fã, mas Deus olhará dentro do seu coração. Se entregue pra Deus, esta é a sua hora. Não perca mais tempo, abra a boca agora. O melhor chegará pela tua decisão. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra eu quero o meu melhor pra Deus. Eu vou me entregar sem medo, eu vou sim, eu quero o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus. Quero estar na sala do trono, em intimidade, meu Deus. Eu não busco, Senhor, só as bênçãos de Ti, mas que sejas meu maior amor. Hoje faço contigo uma aliança que o mundo não vai apagar. Te entrego os meus sonhos, projetos e planos. Tenho fome e sede de Ti. Me fazer desistir de ser para sempre todo seu, Senhor. Nada poderá me afastar de Ti, Senhor. Nada poderá
me fazer desistir de ser para sempre todo ser. Nada poderá me afastar de ti, Senhor. Nada poderá me fazer desistir de ser para sempre todo ser, para sempre todo seu Senhor, para sempre todo ser. Jesus, nós queremos, Senhor Jesus, olha para nós nesse momento, Jesus, nós não queremos desanimar, Senhor. Senhor, nós não queremos extraviar, Senhor, nem para um lado nem para o outro, Jesus. O que queremos, o que temos sede, Senhor, é de Ti, Senhor. Senhor, nós não Te servimos, Senhor, por um acaso, Senhor. Nós não Te servimos, Senhor, à toa, Senhor. Nós Te servimos porque precisamos de Ti, Senhor. Nós precisamos dessa aliança contigo, Senhor. A nossa vida precisa ser cheia de Ti, Senhor, porque não há motivo de vida, Jesus. Não há motivo de vida sem Teu Espírito Santo. Não há motivo de vida no mundo, Senhor. Jesus, o nosso motivo é o Senhor. Nós queremos renovar essa aliança contigo, Senhor. Olha para nós nesse momento, Jesus, servos, Senhor, escravos Teus, Jesus. Compadece-te de nós, Senhor, mesmo com nossos pecados, mesmo com nossas falhas, Senhor. Jesus, estamos aqui, Senhor, e queremos renovar essa aliança contigo, Jesus. Pedindo, Senhor, força, para que o mundo, as torrentes dele não tenha essa força de nos levar, Senhor. Mas que o Senhor, Jesus, renove conosco todos os dias dessa aliança e que nós possamos estar no Teu caminho, Senhor Jesus, a cada dia, Senhor, cheios do Teu Espírito, Senhor Jesus, cheios de Ti, porque precisamos, nós precisamos dessa aliança contigo, Jesus. Renovar a sua aliança, você que nos ouve agora, você que nos assiste agora, renove a sua aliança com o Senhor. Se por algum motivo você abandonou a aliança, os votos que você fez com o Senhor, a aliança que você selou com o Senhor, o sim que você deu para o Senhor um dia, se o mundo, se o pecado, se o inimigo roubou esta aliança, quebrou essa aliança, dissolveu essa aliança, nesta hora o Senhor traz de volta para a sua vida uma segunda chance, uma nova oportunidade de selar novamente a aliança com o Senhor. Por isso vá dizendo ao Senhor agora: Senhor, eu me entrego, eu quero fazer novamente esta aliança, eu quero contrair novamente esta aliança em todas as realidades da minha vida, seja na minha vida matrimonial, seja no meu trabalho, seja na minha afetividade, seja na minha sexualidade. Eu quero, Senhor, agora assumir novamente a aliança que eu fiz contigo. Eu assumo, Senhor. Dá-me forças, fortalece-me. Muitas vezes nós nos sentimos fracos para assumir a aliança, mas nós em si não temos essa força. Mas Deus nos dá. Deus nos fortalece. Ele fortalece você, fortalece a sua vida. Nada poderá de ti, Senhor. Nada poderá me fazer desistir de ser todo de Deus, para sempre todo seu.
Você músico que está nos ouvindo agora, renove com o Senhor essa aliança. Tire o seu foco do ser, tire o seu foco dos holofotes, tire o seu foco, renova com Ele essa aliança agora. Volta ao primeiro amor, volta para Ele, volta para aquela unção, volta para aquela unção nova que Ele te deu e que você foi perdendo aí no meio do caminho. Volta, é hora. A igreja precisa de músicos, não músicos, né? Mas de ministros, de pessoas que ministrem a palavra através das canções, de canções ungidas, cheias do Espírito Santo. É você. O Senhor te convoca agora para que você volte a ser cheio do Espírito Santo. Volta, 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 refaça essa aliança com Ele, porque Ele quer fazer contigo essa aliança. Ele quer. E o Senhor tem levantado um povo santo. O Senhor tem levantado um povo santo, disposto a louvar e adorar, a pagar o preço, que é duro, não é fácil, mas o Senhor está levantando um povo. E você que me vê agora, você que agora que está assistindo, ouvindo isso, essa oração, você faz parte desse povo. Venha, é tempo de despertamento, povo santo. Acorda, acorda a tua alma, acorda o teu espírito, acorda, é o chamado de Deus para a sua vida. Levanta da sua cama, levanta da sua casa, saia, vá a uma igreja agora, vá rezar, meu irmão. É o chamado de Deus. Você é muito amado, você é muito querido. Não se entregue ao mundo, entregue a adoração, entregue a exaltação, se entregue a Deus de coração intenso, intenso. Eu quero ser intenso, eu quero ser intenso. Seja intenso para adorar a Deus, para glorificar. Entrega, entrega. Oh, meu Deus. Quero uma aliança, busco uma aliança, faço uma aliança contigo, Senhor. Nada poderá me afastar de ti, Senhor. Nada poderá me fazer desistir de ser para sempre todo ser, para sempre todo seu Senhor, para sempre todo ser. cançãonovaplay.com. Assine já!